Saudades do escudo, nem por isso. Esta é pelo menos a ideia que passa no imediato por quem lida no dia-a-dia com a economia real. A Diário do Sul TV foi ao mercado municipal de Évora sondar a opinião dos comerciantes e descobriu que, pelo menos em termos monetários, a maioria torce pelo euro e pela Europa. Houve uma altura em que o euro deu uma grande subida nas coisas e isso aí é que disparou os preços, mas se o euro se fosse bem gerido, eu acho que o euro que era melhor que o escudo. Talvez tenha saudades do escudo, mas como não sabíamos o que ia acontecer, a mudança foi sempre, naquela altura foi benéfica, não é? Agora é que está como está. O que é que a gente faz agora a isso? Se abandonássemos o euro e regressássemos ao escudo, qual era o significado? Epá, para mim acho que isso era muito mal, agora nesta altura não. Porque toda a Europa está assim, nós ficámos só com um escudo, saímos do euro. Não, isso devia de ser péssimo, não pode ser. Eu acho que não. Saudades do escudo? Sinceramente não tenho muitas, já estou muito habituada ao euro, à moeda do euro, já estou muito habituada. Se por estes dias o país abandonasse o euro e regressasse ao escudo, qual era o significado na economia? Pelo que eu ouço dizer, não seria assim dos melhores resultados, penso que não. Com o euro é impossível, a gente estica, estica e nada. Se regressássemos de novo ao escudo, seria bem visto? No meu ponto de vista, acho que sim, acho que valia a pena. Não voltava a ser um pouco confuso? Pois, assim, para as pessoas mais idosas era capaz de ser mais confuso, né? Trocar outra vez dinheiro era mais complicado. Mas acho que as pessoas todas ficavam contentes. Para o consumidor até pode ser indiferente marcar a batata doce a 1 euro por quilo ou a 200 escudos. E para quem vive de reforma escassa, quer se trate de moeda forte ou moeda fraca, em meados do mês tudo fica resumido em trocos.